O Amor em Tempos de Cólera, de Gabriel García Márquez. Um autor colombiano. Ele é muito legal. Ele escreve um realismo meio novela, é bem interessante. Então foi ela quem procurou lhe dar um novo ânimo para ver o futuro, com uma frase que ele, em sua presença estouvada, não soube decifrar. Deixe que o tempo passe e já veremos o que traz. Mas se deixou levar por sua convicção de que os seres humanos não nascem para sempre no dia em que as mães dão à luz, e sim que a vida os obriga outra vez e muitas vezes a parirem a si mesmo. Aonde ele vai falar que em alguns momentos é necessário a gente esperar para ver no que vai acontecer, e o que a gente está vivendo no momento é, a gente tem que só esperar a pandemia passar para voltar. Mas nesse tempo de pandemia a gente tem que se reinventar cada dia, como já foi falado aqui.